Brasil, além dos números que foram muito importantes, era significativo do ponto de vista da estratégia, da capacidade dos brasileiros a implementar projetos, ideias inovadoras, que foram muito importantes para estabelecer uma relação de confiança com a população haitiana, com o governo haitiano também. O início foi realmente um início bastante pesado, o uso da força ele se fez necessário durante muitas vezes. Depois disso, nesse meio tempo, as coisas começaram a se estabilizar, vieram as tragédias naturais, os furacões, enchentes, veio, culminou com um terremoto em 2010, então a força ela mudou completamente a sua abordagem. Quando o Haiti estava numa situação bastante favorável, se pensarmos em futuro, houve o terremoto. Não foi só uma destruição de material, foi uma destruição de ideais, uma destruição de tudo que tinha sido muito bem construído em termos de futuro do país. O país perdeu cerca de 220 mil habitantes, então a força ela veio se ajustando, se acertando e trabalhando de acordo com a necessidade do país e na tentativa de realmente ajudar o Haiti a poder caminhar com suas próprias pernas. Contingente brasileiro que sempre liderou a MINUSTAH, isso é um caso bastante excepcional, é um contingente que demonstrou um imenso profissionalismo, dedicação e coragem. E, portanto, este seminário é uma oportunidade para agradecer, lembrar primeiro que tudo, e agradecer o Brasil pelos logros da MINUSTAH. Jefes e coroneles da Força Armada de Brasil realmente se distinguem por ser ser los más profesionales y es muy difícil ser mejor que ellos, sino que realmente son un soporte muy importante en el funcionamiento diario de la Oficina de Asuntos Militares. Nós vamos ser convidados para participar de várias missões de paz. Temos chance de ter êxito com maior facilidade em todas elas, exatamente porque hoje nós amadurecemos uma instrução para a participação de Força de Paz, que é ministrada de forma extremamente profissional, muito cuidadosa. Vamos seguir precisando da contribuição do Brasil, não somente do apoio político, que é muito importante para nós, o apoio político às missões de paz, mas também a contribuição prática, operacional. Precisamos de tropas com experiência, com respeito às realidades locais, culturais, com atenção a essa dimensão muito importante da relação com a população local. E eu acho que tudo isso pode se encontrar no Brasil. A cooperação entre o Brasil e as missões de paz tem um grande.